ampla espaça interna, o Lycée Livina vem em duas versões, 1.6 e 1.8. E com itens de série que vão realmente surpreender você. Se conforto e segurança são itens indispensáveis na compra do seu carro, você precisa conhecer o Lycée Livina. O carro favorito da família brasileira agora vai conquistar você. Veja 10 razões para adquirir o seu.